Meu Deus, gente! Olha só o que aconteceu com o bebê Homem-Aranha! Ele tá morto! Morto não! Desmaiado! O quê? Peraí, você é a Pô, menino, Digital Circo? Cadê o episódio 2? E por que que você fez isso com o bebê Homem-Aranha? Ai, eu cansei do Circo Digital! Agora eu vim aqui pro mundo do GTA! E eu estou amando! Não pode ser, Pomini! Você tem que parar com isso, quer saber? Como é essa, Pomini? Nossa! Eu acabei de derrubar a Pomini lá embaixo! Até porque, olha só o que ela fez com esse bebezinho! Não! Não! Não pode ser! É o meu filho! O que que aconteceu com o meu filho? Homem-Aranha? Galera, o pai do bebezinho acabou de chegar aqui e olhou essa tragédia. Pera aí, Homem-Aranha, não é nada do que você tá pensando. Parece que a gente pode tentar ajudar o bebê-aranha. Ele só tá desmaiado. Ah, maldita Pomini! Eu sabia que eu não deveria ter tirado ela daquele circo digital. Mas ela estava tão triste lá dentro que eu achei melhor trazê-la pro mundo do GTA. Mas aqui tá sendo muito pior. Ela ficou louca? Homem-Aranha, fica tranquilo que eu vou espionar a Pomini, eu vou investigá-la e eu vou tentar descobrir uma solução pro nosso problema. Eu vou tentar colocá-la de volta no circo digital. Essa é a minha missão e eu tenho certeza que eu vou conseguir sobreviver a Pomini aqui no GTA V. Nunca que você vai conseguir! Deixa comigo, eu sou um super-herói e eu vou conseguir fazer isso! Você tem razão. É melhor você fazer isso então, Homem-Aranha. Valeu! Pomini, eu vou pegar você, sua maldita! Eu vou pegar você, sua maldita! A Pomini com certeza está por aqui pela praia. Ela sempre falava que depois de sair daquele circo, a primeira coisa que ela faria era espionar a praia e descobrir os mistérios daqui do... Os Santos! Pois é, galera, eu tô achando esse Homem-Aranha um pouco estranho, mano. Ele tá meio bizarro. Mas eu espero que ele consiga sobreviver à Pomini, né? Mal sabiam eles que aquela roupa ali embaixo é só o meu traje pra fingir de morto. Eu tô vivinho da Silva. E agora o meu plano vai concretizar-se! Alô? Oi, bebê aranha! Eu já tô aqui no ferro velho, tá bom? Você pode chamar seu pai pra vir aqui! Ele deve estar lá na praia! Claro! Tá bom! Vamos seguir o plano! Aquele bebê aranha forjou toda uma ideia incrível e agora eu tenho certeza que o Homem-Aranha nunca mais vai botar o seu filho de castigo. Ai, eu vou ficar aqui em cima esperando com a minha sniper. Ai, nossa, eu tô há muitas horas procurando a Pomini aqui nessa praia e eu já estou completamente cansado. Ei, Pomini, eu vou te pegar! Não tem ninguém aqui. Aonde será que ela tá? O meu sensor aranha tá indicando que ela tá indo pro ferro velho. Eu acho melhor eu ir lá. Ai, droga! Ah, finalmente eu tô chegando aqui no ferro velho. Agora, aonde eu vou encontrar a Pomini? Meu sensor aranha tá dizendo que tá por aqui, mas com essa chuva aí, então a gente vai ser complicado conseguir encontrá-la. Pomini! Eu quero te meter o sapato! O que foi isso? Na mosca, Delício! Ai, prontinho! Agora eu derrubei o aranhinha! Yes! Essa era a minha meta! Alô, bebê Homem-Aranha? O seu pai já tá no chão! Pode vir aqui, lindinho!
velha idiota! Eu vou roubar todos os superpoderes de você, papai! Você que me bota de castigo todo dia! Você que não me deu um PlayStation 5 porque ficou gastando dinheiro com teia nova, né, papai? Ai, seu velho imundo! Filho, não faça isso! Você sabe, eu só quero o seu bem! Eu sou seu pai, filho! Eu te amo! Pois é, seu velho! Você deveria ter pensado nisso antes de me botar de castigo, né? Agora é mole! Olhos, pulmões, pâncreas! Peraí! Meu filho não fala isso! Só quem fala isso é o Venom! Não, papai! Pomini, ataque ele! Pomini, clonar! Meu Deus, as Pominis estão muito clonadas! Toma! Toma essa! Você não acha que é muito colorida pro mundo real? Toma! E você também, trouxa! E você também, pomenizinha! E você também, pomenizão! Aqui, ó, perdeu a arma e vai grudar na amiga! Você também perdeu a arma e vai grudar na amiga! E você, toma um chute master do Spider-Man! Toma, você também, pomeni! Pum! Toma! Falta você ainda, né, amiga? E também tem você! Toma! Nossa, elas realmente são muito poderosas, mas eu tenho certeza que eu vou conseguir sobreviver a esses bichos do mal. Toma, Pomini! Toma! Nossa, que batalha maluca! Nossa, vocês ainda estão vivas? Vocês são poderosas o suficiente para derrotar os humanos. Mas não, Homem-Aranha! Toma aqui, ó! Pim, pim, pim! Tudo legal! Parece que o dia voltou! Cadê o Venom? Venom, eu vou te pegar! Filho! Graças a Deus você tá vivo! Eu vou poder te salvar! É, Homem-Aranha, você tá de parabéns! Conseguiu salvar o seu filho e derrotar a Pomini. Então deu tudo certo nesse vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu joinha e se inscreve no canal. E também assiste o vídeo que tá aparecendo na tela aqui agora, onde a gente fura o crânio do Hulk, que é o crânio mais duro do mundo. Até a próxima! Valeu, pessoal!